futuro, mal, guap, sim, adun, pop, duro, sim. É eu que tô atirando. O cara? Morreu, caiu. Morreu. Tem outro cara me atirando. Não, era eu, era eu. Ah, caiu. Fui eu que dei tiro pra você matar o cara também. Ou o Digão covarde lá na árvore, longe. Foi uma arma boa, hein? Ele tinha uma Winchester, velho. Tá, toca longe esse caminhão. Voltamos já. Eu tô de sniper, né, velho? Tem que me posicionar num jeito pra passar a bola pra vocês, né? Essa é a equipe. Todos no caminhão? Ah, mas tem mais cara aqui sim. Ó, tem um par de zumbi ali pra direita também. Bora. Bah, a gente não perdoa mais, né? Não mais nada. O cara nem viu da onde, cara. Eu vi ele correndo meio de lado procurando. Burro, velho. Ele se entregou, velho. Ai, agora você tem que subir, raio. Pô, vou subir sim, vou virar aqui. Ok, admin 3.